mochileiros! Bom dia! Estamos aqui, sim, no ponto mais turístico de BH, na Igrejinha da Pampulha! E é isso aí, nós vamos mostrar para vocês o que você pode fazer por aqui. Bora lá? Igrejinha de São Francisco de Assis, também conhecida como Igrejinha da Pampulha, faz parte do conjunto arquitetônico da Pampulha, que é patrimônio da humanidade pela Unesco. A igreja, assim como todo o conjunto arquitetônico, foi concebida por Oscar Niemeyer no ano de 1943, a pedido do então prefeito Juscelino Kubitschek, e foi considerada a sua obra-prima. Quando inaugurada, o templo foi considerado pela Arquidiocese de Minas como moderno demais e somente passou a funcionar como templo religioso 16 anos depois, no ano de 1959. E a polêmica se concentrava no painel pintado por Portinari, que colocava São Francisco de Assis ao lado de um cachorro. O pintor também foi responsável por 14 quadros que retratavam a Via Sacra pelos ajoelhos. A igrejinha é um dos mais belos pontos turísticos de BH e vale muito a pena passear por aqui com a família, amigos ou simplesmente espairecer diante da sua exuberância. A feira de artesanato do Mineirinho conta com mais de 400 expositores que colocam à disposição dos visitantes variedades de produtos como artesanatos de várias regiões do país, bolsas, bijuterias, calçados, roupas e artigos de decoração, além de um complexo imenso de lanchonetes e ampla praça de alimentação, com shows que acomodam mais de 2.000 pessoas sentadas. Possui também espaço kids para a diversão da criançada. No cardápio, pratos típicos tradicionais da comida mineira, em um espaço agradável e confortável, acompanhado de boa música, bebida de qualidade, além dos famosos artesanatos que atraem turistas de várias partes do mundo. A Feira do Mineirinho tem excelente ambiente, estacionamento interno conveniente, acessibilidade para cadeirantes e banheiros impecavelmente higienizados. O espaço do salão é amplo, equipado com palco, camarotes e uma grande quantidade de mesas para acomodar os visitantes. Nos deliciamos com comidas típicas, provando o tropeiro da feira, uma escolha inesquecível. Embora seja importante ressaltar que, devido à grande quantidade de pessoas, o atendimento pode sofrer alguma demora. Uma outra ressalva foi a intensidade do som, que por várias vezes tornava difícil a interação com nossos amigos. Apesar desse pequeno inconveniente, no geral, nossa experiência na Feira de Artesanato do Mineirinho foi extremamente agradável e altamente recomendada, especialmente para os apreciadores de feiras encantadoras. Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, clique no gostei, se inscreve aqui no nosso canal
E não deixe de compartilhar com seus amigos pelas redes sociais. E não deixe de comentar qual ponto turístico de BH você quer ver aqui no nosso canal. Beleza? E eu vou deixar aqui no finalzinho aquela nossa indicação de vídeo para você curtir a nossa aventura por aqui. Beleza? Então, até o próximo vídeo e valeu!